Nós vamos fazer uma fogueira onde mesmo? No pé de Santa Bárbara. João, dá uma olhadinha aí. A armação que eles estão fazendo. Tá muito frio. Qual é a temperatura? Ver uma? 9 graus. 9 graus. 9 graus. Que horas são? 3h23. São exatamente 3h23 do sábado pro domingo. E aí, galera, o que vocês estão fazendo? Foguinho. Eu tô filmando, eu vou pôr no Orkut. Se tirar, isso aqui vai cair tudo. Segura, segura. Caiu um calçante do lado de lá agora. Aqui, ó. Eita. Tá de encaixe, mas Manda, hein, velho? tá de encaixe mais fudido que o outro. A paisagem, nada pra cá. Fênix lá. Pega esse aquele ali, ó. Coloca aqui, ó. Aqui? Aqui tá o pé de Santa Bárbara, que não dá pra ver. Cadê o povo? Vai, que eu tô filmando. Vai pegar fogo no motor aí, viu? Ai, que frio. Ai, que frio. Bora o power, mano. Vai direito, hein, rapaz? Ah, Pegar então, ué? uh! Se pegar esse fogo vai ser de arregaçar. Nossa. Olha. Acho que eu vou sair dessa direção do vento. Cadê o Maurício? Nossa, que loucura. Aumenta o som, coloca um. Faltou pipoca agora, nem o que tal. Só que, ó, ela não tá pegando, né? Você tá vendo? O fogo tá acabando. Ah. O álcool tá acabando também. Hã? O álcool tá acabando, né? Ah, não vai. Eu não vou aparecer no vídeo porque tá escuro e eu sou preta. Falou, mas ninguém vai se parecer. É, não vai. Deixa gravando. Tá acabando a fogueira. Não, gente, tem que pegar mais. Que isso? Agora, vai dar um tchauzinho. Sacou se a gente tivesse. Se a gente tacar uma porrada de fogo ali embaixo. Ali embaixo. O que vocês estão pensando? Nada? Tava pensando. Aí ele pega. Mas você sabe, não tem nenhum matinho? Ué? Matinho do quê? Matinho seco. Pega aqui, ó, seco de
de negócio. Essa porra tá seca, velho. Olha que Silvia. Por que o fogo queimando no álcool é azul e aí é amarelo? Ai, tem altas histórias. Porque o álcool é azul. Ah, não sei aonde, tá falando pra casa. Olha lá, joga matinho seco ali, ó. Olha que ele tá seco. Nossa, que cura. Essa neblina. É. Amanhã eu vou passar aqui e falar que foi Macumba. Não deu certo, não? Tranca a rua, passou aqui, ó. Ô, Alex, deixa a gente pegar dali, ó. Ali, puro ali, ó. Ai, fecha nas cortinas. Ai, o livro tá na luz. Filho, se juntar um monte e colocar ali embaixo, What's going on in the kitchen? Mauro, vê um dia. Faltou o principal. Olha lá, apagou. É, o fogo não deu certo. Isso. Pega mesmo. se colocar um monte, ele vai pegar um porrada Vamos lá de fogo, pegar. velho. Vai, mano, vai arrancar foguinho. Vamos, Alex. Ah, mas desse tipo aí não vai pegar nada. Não conseguiu arrancar nada não, né? Conseguiu não. Segura, vai segurando aí, ó, as boitinhas. Tá verde ou tá verde? Esse aí tá verde, acho que tá bem verde. Vamos. Tá verde, tá verde. Mais seco. Olha a cena. Meu Deus, já tem 7 minutos. Oh, mas pegou um pedacinho desse tênis. Ué. Caindo tudo aqui, ó. Gente, derruba, meu Deus. Gente, vem pro claro, vem dar todo mundo um tchau. Vem. Vem pro claro. Vem pra cá e não pega vocês. Vem. Espera que sua bota tá ali. Bandeirão. Ah! Dá tchau! Uhul! Vou parar. Vai virar. Falou, criançada. Nem brinca. Volta, Silvio! Ô Mauro, depois vai ter que editar o vídeo. que o Alex tá comendo? Gente, da onde? O Alex arranjou alguma coisa pra comer. Esse dia dela almoçar amanhã. Mas devia ter coisa no meio do meio. Vai, velho. Se todo mundo ajudar, rapidinho, velho. Vai, gente, vai. Faz. Não, obrigada. 30? Segura, que vai baixar. Socou minha boca. Aqui, ó, aquele aqui, ó, pode. Vai ter que pegar um monte. Esse, ó. Esse dá uma olhada, viu? Aqui, ó, ali, ó. Ali, ó. Porque eu tô filmando. Olha o edredom ração no chão. Ai, vai, junta aí, dá um tchau que eu vou começar a filmar outro. Tchau!